Gente, no meu YouTube eu tenho mais de 4.600 vídeos, mas perto, presta atenção. Nos 4.600 vídeos eu tenho 1.000 vídeos no começo de plantas medicinais. Vocês podem pegar meus vídeos, vocês podem apostar eu nunca vou falar eu quero direitos autorais, não. Eu sou só uma pessoa de uma cara só. Eu quero crescer, ganhar dinheiro. Mas unido com vocês, eu fazer vocês levantar e vão fazer uma estabilidade. Pode pegar meus vídeos. Se eu pegar vídeos seus apostar, talvez você faça um vídeo na sua cidade, uma coisa assim, pode pegar. Então estou disponibilizando meus vídeos para vocês. Tem mais de 1.000 vídeos no começo de planta medicinal. E vou fazer mais, né? Eu estou meio parado com plantas medicinais que eu fico. Eu tô tentando levantar para levar vocês junto comigo. Um abração, o recado está dado. O que é meu é seus.